A gente continua com outras broncas, viu? Olha, eu quero a novidade, viu, produção? Olha, vamos agora para a Cidade Nova, nas ruas A e I. As ruas ficam na divisa dos loteamentos Tia Caçula e Jardim Dara. Além dos veículos não conseguirem trafegar, até escorpião tem aparecido por lá. É uma invasão de escorpiões, viu? A reportagem é de Aline Aragão. Solte aí. O balanço geral veio até o bairro Cidade Nova. Nós estamos bem aqui entre os loteamentos Jardim Dara e Tia Caçula para mostrar essa situação aqui, ó. A falta de infraestrutura, que não tem pavimentação, não tem saneamento básico e os moradores não conseguem, não suportam mais conviver com essa situação. Baiano, mostra aqui pra gente ver, ó, o esgoto do jeito que corre aqui, ó, no meio da rua. Imagina só, uma ambulância, um carro de polícia para entrar aqui nos loteamentos. Como é que fica? Eu vou conversar aqui com os moradores. Vem para cá, o senhor. Chega mais pra cá, por favor. Aqui é a Rua A, essa que o Baiano tá mostrando. Rua A, o cruzamento com Rua I. Como é o nome do senhor? Mário Vanderlei. Seu Mário, essa situação aqui já passou da hora de ser resolvida. Meu amiguinho, aí bastante tempo. Acho que já tem mais de 10 ou 15 anos a situação é essa. Não pode transladar carros, motos. A pessoa pode ter um carrinho porque danifica. Muitas vezes transladar uma criança, até mesmo no carrinho, não pode chegar em sua residência. Tudo isso contribui para uma situação difícil para nós. Me diz uma coisa. Criança aqui não tem lazer nenhum, né? Nessa falta de infraestrutura total. É, não tem lazer não, né? Seu nome? Fagner. Porque minha cunhada tava grávida, não entrou em ambulância. E pra entrar um carro pior ainda, teve que pegar nos braços. Olha que situação. A cunhada dele estava grávida, deu a dor de parir e a ambulância não pôde pegar na porta. Porque como é que entra a ambulância aqui? Mostra lá, Baiano. Olha a situação dessa rua. Uma ambulância pra subir aqui, a dificuldade que é. Você tava me dizendo que ela teve que ser retirada nos braços. Pra, até a pista, até a avenida pra poder pegar um táxi pra levar pro hospital. Né? Desse jeito fica difícil. Que situação? A criança podia nascer aí no meio da rua. Ela pensou. O senhor, como é que chama? Bom dia, Janderson. A gente paga nossos impostos. Olha o que é que eu acho dentro da minha casa aí. Escorpião. Baiano, chega aqui pertinho pra gente mostrar. O que eu achei dentro de casa aí. O tamanho é. Isso dentro de casa. O senhor tem criança? Não, ainda não. Mas tem um sobrinho. Imagina o perigo, né? Imagina o perigo. Você imagina. O senhor pode abrir aqui um pouquinho só pra gente mostrar? Ele encontrou dentro de casa. Tava em que lugar? Próximo à porta do banheiro. Próximo. Isso que o senhor botou é água, é um álcool? É um álcool. Álcool solvente. Agora. Olha só, o escorpião estava próximo ao banheiro. Imagina só uma criança, o perigo. Imagina uma criança isso aqui, viu? Você imagina só. Isso é só um exemplo, né, do que vocês passam aqui. É, só um exemplo. Alô, poder público, alô, prefeitura. Os moradores querem uma providência urgente. A bronca é grande aqui no Cidade Nova, hein? Aline Aragão para o Balanço Geral. Minha gente, foi reclamação, não foi que vocês viram? Olha, aí como a minha produção é dinâmica e competente, nós pegamos todos os contatos e os endereços e aí o que fizemos? Encaminhamos para a Imurb. A partir de segunda-feira, as equipes irão aos locais que nós mostramos para verificar esses problemas. Por isso que a gente sempre reforça.